Boa tarde, início de noite, começando mais um Radar pelo sinal digital da TVE, chegando no teu celular, tablet ou televisor, em todo o estado do Rio Grande do Sul. O programa de hoje recebe o pessoal do Apanhador Só e o Luciano Zanata para falar de uma atividade que acontece na semana que vem com a banda dentro da programação do Núcleo de Estudos da Canção da URGS. Quem acompanha o Radar tá ligado que o programa está comemorando neste mês de maio seus 22 anos e a gente recebe uma visita especial que tem relação com essa história do programa. Está aqui o jornalista e escritor Léo Felipe, que foi nosso colega aqui por um bom tempo e hoje está aqui para divulgar o lançamento deste livro, a fantástica Fábrica de Chocolate. Chocolate não, a fantástica Fábrica apenas, que tinha muita coisa lá. Rolava um chocolate também. Não vou entrar nesse critério lá, né? Mas é um livro de memórias sobre as memórias ou as histórias do Garagem Hermética que finalmente foi publicado, né, Léo? Pô, primeiro quero dizer que eu tô muito feliz de estar aqui no Radar, como o Domício mesmo falou, eu trabalhei por quase 10 anos aqui na TVE. Desses 10, muitos anos aqui no Radar, eu tenho um carinho enorme pelo programa. Acho que o programa tem uma importância muito grande nessa cena musical, da qual o Garagem Hermética também fez parte. É um livro que pretende, então, trazer de novo aquele espírito dos anos 90, né? Essas memórias do bar, Domício. Mas é um livro, assim, que ele está muito perto da fantasia, da ficção, daquele delírio que foi o Garagem Hermética. Que era justamente isso, aquela memória, que é uma memória coletiva, tu não sabe se a memória de alguém te contou, se tu realmente passou por aquilo, se tu viu, se tu estava lá ou não. Até porque as pessoas que passavam por lá, quando saíam, não tinha uma certa amnésia, às vezes provocada por álcool ou outras substâncias também. Né? Falar de memória nesse contexto é muito problemático, né? Porque a memória vai sendo afetada por essas circunstâncias, essas substâncias todas. Mas eu estou muito feliz do livro tá sendo publicado pelo FUNPROARTE. E é um projeto que eu estou envolvido há 10 anos. Então é um momento muito importante para mim e é ótimo compartilhar aqui no Radar. Bom, daqui a pouco a gente vai falar um pouco mais sobre histórias que estão no livro, pessoas que estão no livro, personagens até, porque são pessoas que já são mais do que simples figuras da cidade, que são personagens da nossa cidade, passaram pelo Garagem. Essa relação Garagem e Radar, ele também existiu bastante, porque muitas das bandas que passaram aqui pelo Radar tinham espaço para tocar no Garagem e tinha espaço de divulgação no Radar. Coisa difícil de acontecer. Ainda hoje, muitas bandas têm dificuldade de achar espaço para divulgar seu trabalho e, com certeza, a cena melhorou um pouco, temos mais bares para as bandas tocar, ainda com algumas dificuldades, né, Léo? Mas, enfim, a gente vai falar um pouco mais sobre essas coisas. E uma das bandas que passou por lá, pedimos para o Léo selecionar algumas bandas que ele gostaria de lembrar e de mencionar e de citar. Uma delas é Space Rave. Já que a gente vai chamar Space Rave, me diz por que tu botou Space Rave, né? Citou Space Rave ou tu quer Space Rave no programa de hoje? É que eu acho que Space Rave, de alguma forma, é o resumo, é o epítome daquele underground dos anos 90, né? Uma banda totalmente independente, que flertava lá com aquele som alternativo indie, americano, né? Uma banda que tocou muito no Garagem Hermética. Eu acho que ela, de alguma forma, representa muito bem o espírito dos anos 90 em Porto Alegre. Pô, sem contar as coisas que aconteceram pré-Space, Molly Goop, Hip Horse, coisas muito bacanas. Mas projetos paralelos, né, dessa turma toda. Abraço, Marcita e Tapa. Adoro Itapa. Bom, roda aí Space Rave, daqui a pouco eu volto, tem mais Radar, a gente conversa mais um pouco. Vai lá. Bom, daqui a pouco eu converso mais um pouco, Léo Felipe, mas antes, outra coisa. O disco Antes Que Tu Conte Outra, da banda Apanhador Só, terá uma audição comentada, promovida pelo Núcleo de Estudos da Canção da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Rapaziada, está aqui para nos contar como isso vai funcionar. Vou começar, então, de repente, falando com o Luciano Zanata para nos dizer como o Núcleo da Canção organiza esse evento aí, quem pode participar, essa coisa toda, e por que chamar esses rapazes aí, eles contam como eles vão participar. Bom, o Núcleo de Estudos da Canção é um grupo dentro da universidade que já tem alguns anos, alguns professores do Departamento de Música e do Departamento de Letras que se preocuparam em estudar a canção, que era algo que a gente percebeu que não tinha espaço definido dentro da área acadêmica. Ficava entre a área de letras e a área de música. E então, uma iniciativa que começou com o professor Fischer, da Letras, junto com o Leandro Maia, que hoje é professor da Federal de Pelotas, e com o tempo fomos agregando os outros professores ou alunos interessados nesse tema e se formalizou dessa maneira.
O núcleo, ele é mantido pelo Departamento de Difusão Cultural da URGS, assim, ele é sediado no Departamento de Difusão Cultural. Então, fazem parte do comitê gestor do núcleo, comitê coordenador, da comissão coordenadora do núcleo. Eu, o Fischer, hoje o Guto Leite, que é aluno, não, é professor, foi aluno do Fischer e hoje é professor do Departamento de Letras também, e a Lígia Petrucci, que é do Departamento de Difusão Cultural. E o Núcleo organiza eventos mensais, todo ano tem uma programação de eventos mensais que envolvem, são encontros em que se discute algum tema. Então, às vezes são trabalhos de perfil mais acadêmico, alguém vai lá apresentar alguma pesquisa que realizou e se debate, às vezes se vai comentar obras, e existe um tipo de atividade que é a audição comentada, onde a gente chama alguém, um grupo, um artista que trabalha com canção, para ir lá, a gente ouvir algum disco e comentar como é que foi fazer esse disco, o que o artista tem a dizer sobre aquilo ali, sobre aquele processo. E quando a gente, no começo desse ano, a gente fez a reunião para definir a programação, a gente vai definindo assim, vários tópicos. A gente poderia ter um momento de falar disso, um momento de falar aquilo, a gente vai pensando o que está acontecendo, e foi meio que unânime que a gente deveria convidar e ver se seria possível ter o apoiador só lá com a gente, em função, primeiro, de um disco que a mim pessoalmente parece muito bom, um dos melhores discos que eu ouvi no ano passado, e que eu acho que deve ter muita coisa para ser dita sobre, artisticamente, sobre esse disco, e também da parte, principalmente do Guto, que chegou a escrever um texto sobre isso, um entendimento de que, além do disco ser musicalmente muito bom, houve uma sincronia muito feliz entre o trabalho do apoiador só e aquele momento dos protestos no meio do ano passado, que ao natural o apoiador só se tornou um pouco a voz musical daquele movimento, né? Virou a trilha sonora daquele movimento e demonstrou uma sintonia muito grande com que tava, as coisas, uma porção de coisas que estavam acontecendo naquele momento. E a gente entendeu que não podia deixar isso passar em branco, né? Era algo que parecia importante demais para acontecer, para não ser dito, né? E, por fim, encerrando assim, essa abertura um pouco longa, tem uma outra característica que também para mim pessoalmente chamava atenção. Acho que uns 2 anos atrás, a Apanhador Só foi convidada para um outro conversa lá do Núcleo, em que se discutiu o trabalho de banda. E eles foram, na época, convidados como alguém que estava começando, né, uma vida de banda, junto com a Sinuca de Bico, representando, tipo, né, os músicos que já estavam há mais tempo trabalhando com isso. E eu me lembro que lá pelas tantas, conversando, se teve alguém da plateia fez uma pergunta assim, tá, e como é que é ter uma carreira, né, ter uma banda, ter uma carreira, sei lá, viver disso? E na época o Alexandre respondeu assim, pá, na verdade a gente não sabe. A gente não tem ideia, a gente está começando agora, a gente lançou um disco. Pois é, galera, agora vocês, cara, tipo, vamos lá para falar, tipo, dessas duas coisas colocadas de uma maneira, tipo, uma ideia, tipo, de voz de uma geração ou de um estado que eu digo assim, de um zeitgeist, uma coisa que está no ar, um momento, um espírito desse momento todo, vocês jovens, também uma galera jovem em volta, acontecendo várias coisas. E como é que tu entende agora, cara, ou na tua percepção, tipo, esse teu disco agora sendo lido e prestado atenção nas tuas composições, pelo núcleo da canção, e como tu acha que a galera, quando tu escreve, pensa, pô, as pessoas vão ter essa leitura, tipo, e essa leitura agora detalhada vai ser feita minuciosa, e tu vai poder explicar, cara, como é que tá batendo essa parada toda aí, velho? Eu acho que é uma oportunidade muito boa, né, porque realmente tem histórias por trás do disco que não estão no disco, né, explicitadas, e porque a música, ela tem a sua limitação narrativa, obviamente, e a oportunidade é muito boa. Eu acho que a gente tem muita coisa para dizer mesmo. O processo de gravação do disco, ele foi para nós muito importante também. Aproveitar e mostrar a capa do disco, né? Claro. Lá em casa tá pegando fogo. Porque a gente experimentou muito fazendo esse disco, a gente se permitiu muito também fazer a parte de um momento nosso pessoal muito importante, que dialogava com tudo que estava acontecendo no mundo, seja com os movimentos sociais, seja com os desassossegos a respeito do funcionamento das coisas em geral. E acho que muito por causa disso acabou que agora se encontram esses elos entre o disco e os acontecimentos, porque de fato o disco é cria dos acontecimentos e de uma sensação a respeito
em relação ao mundo que estava dentro de nós já há algum tempo. E também não é feita de maneira externa, né, cara? Tipo, vocês, de alguma forma, estão envolvidos com todos esses acontecimentos. Então, tipo, não é uma coisa, tipo, estou refletindo sobre uma coisa que está acontecendo lá adiante. Por isso tem uma verdade também muito grande no disco, né? Exatamente, é. Não, é isso mesmo, porque eu acho que se tu te relaciona... Tu pode falar, o artista tem esse trabalho também de refletir sobre coisas da qual ele não necessariamente faça parte, assim. Em alguns temas, isso pode soar um pouco desequilibrado e confuso, justamente por isso, porque tem temas que eu acho que quando tu tá dentro, tu tá envolvido, e no caso desse disco, é uma parada que não foi uma consciência do tipo, ah, agora nós vamos falar sobre isso, porque é isso que é importante ser dito. Isso vem muito de ser natural, uma coisa que vem crescendo dentro de ti, como o Xande estava falando, pela relação que a gente vinha tendo com o ambiente, com o mundo, politicamente, filosoficamente, e esse foi o nosso escarro, nosso jogar para fora dessa sensação, assim, né? Eu acho que está acontecendo, de uma forma geral, um movimento das pessoas se sentirem responsáveis e se empoderarem, né? Tipo, eu faço parte do mundo e o que eu faço nesse mundo, as minhas ações, o que eu crio nesse mundo, influencia esse mundo. Então, sendo responsabilidade de todos, é nossa responsabilidade também como artista, e acho que isso foi muito do que norteou o disco Soar Como Soa. Tipo, a gente vai fazer algo artisticamente que reflita o que a gente pessoalmente quer pro mundo, ou as mudanças, ou as críticas, enfim, o que seja. Construir ou destruir. Tem muita destruição nesse disco também. É, e fundamental. Eu acho que, na realidade, a gente está vivendo um momento muito propício para isso, e até respondendo ou falando com relação a algumas coisas que têm aparecido aqui no próprio programa. O programa tem cada vez tido menos instituições falando aqui, mais pessoas, que a gente realmente acredita que as pessoas podem mudar as coisas. Tipo, instituições são compostas por pessoas também. Tipo, eu acho que as pessoas que têm um grande papel em tudo. Bom, seguinte, por favor, serviço Zanato, tá. Por favor. Então, o encontro com a audição comentada, acompanhador só, vai acontecer na terça-feira, às 19 horas, no Salão 2 da Reitoria, que é uma sala, não é tão conhecida, mas fica embaixo do Salão de Atos. A entrada, pela mesma entrada do Salão de Atos, tem as portas ali no andar térreo, se verifica. E a razão de ter passado para essa sala, está previsto para outra sala da universidade, foi a grande procura por inscrições no evento. Exatamente. Porque as inscrições podem ser feitas pela página da URGS, pela página do Departamento de Difusão Cultural, que é uma das primeiras. Quando você entra na página da URGS, aparece ali visível. Você entra ali, acessa e faz a inscrição. Mas se pode chegar na hora também. Tá, isso não tem problema. 19 horas na terça-feira. Tá, e quem quiser escutar o disco na íntegra, passa lá no site do Apanhador, pode comprar o disco, pode baixar, pode escutar de graça. É isso aí, empodere-se do disco, tome conta dele pra você também. Valeu, gurizada, a gente assiste agora trecho de um dos clipes de música que está nesse disco aqui, que é o Despirocar. Muito bom Despirocar. Roda aí.